vamos de saladinha, porque preguiça de preparar qualquer outra coisa. Já tinha frango, então já tava tudo certinho, lavadinho. E é uma delícia, né? Então, é isso, vou lá. Esse vídeo vai ser... Eu não sei o que vai acontecer, porque é um vlog, né? Então eu vou gravar durante uma semana. E vamos ver no que vai dar, basicamente. Já trabalhei bastante hoje de manhã. Voltei empenhada do final de semana, graças a Deus. Inclusive, hoje de manhã eu fui movida a fofoca, né? Porque ontem passou aquela matéria no Fantástico da Larissa Manoela. E eu estou passada com absolutamente tudo. Eu sei que esse vídeo vai sair, tipo, bem depois, né? Já vai ter acontecido há muito tempo. Pode ser que tenha tido uma reviravolta, mas a princípio estou chocada. Cadê o frango, mano? Nossa, o frango tá todo embaixo. Hoje eu preciso muito ir no mercado. Porque semana passada eu fui no mercado e eu esqueci a lista em casa. Aí não é muito útil, né? Então eu preciso fazer uma lista que eu vá realmente levar pro mercado hoje. Né? Porque tem coisas faltando e eu preciso de comidas e o resto das coisinhas. Nossa! Meu Deus, um pão de forma foi inteiro semana passada. Duas pessoas. Eu acho muito de forma. Vamos lá, né? Vamos montar essa lista. Parte do mercado. Eu só quero registrar minha roupa porque eu tô me sentindo nas witches. Não parece o look das witches? Não parece, Amanda? Que eu sou uma witch? Camuflada. Não. Que tá, vem pra cá, vamos pra... Então, eu tava na live da Camila, né, e eu comecei a fazer esse e eu meio que terminei esse estudo aqui e eu achei que ficou super fofo. Então, muito obrigada pela inspiração. Foi divertido de fazer. Eu nunca faço cenários, né, tipo, não tenho esse costume e tal, mas foi legal fazer esse aqui. Thank you.
Bom. Como tá baixinho. Oi. Tá bem mal localizada essa câmera, mas tivemos um pequeno problema técnico hoje de manhã, que acabou a energia, acho que da região inteira, porque não tinha no prédio. E aí deu uma atrasada nas coisas. Mas de qualquer forma, eu preciso me aquecer com alguma coisa. E eu estava programada hoje pra fazer umas pinturinhas de guache, porque eu quero dar de presente com os amigos. Tipo, eu quero deixar elas prontas, e aí, ah, quando tiver aniversário, eu dou elas e tal. Então eu queria fazer um pouquinho disso e gravar com vocês também. Bom, é isso. Depois eu me viro, trabalho um pouquinho mais das coisas que eu tenho que fazer ali. Até porque eu tô esperando umas respostas e tal. Então, enquanto eu tô esperando essas respostas, eu vou fazendo essas pinturas pra dar uma aquecida também pro dia, porque eu preciso muito. Preciso. Enfim, bora. Bom, então vamos de pintura guache, certo? Então, o que eu usei? Eu usei uma folha Canson. Eu não lembro, pra aquarela, se não me engano esse modelo é o modelinho de aquarela, mas eu vou usar pra guache, porque também vai usar bastante água e tals. E eu vou usar o rime guache. O meu rime guache, assim, ele tá nas últimas, porque ele tá todo seco, assim. Eu já tentei reviver ele de novo e tals, mas ele não tá com a qualidade que ele tava quando ele chegou, meio que isso. Eu ainda vou ver como é que eu consigo reviver todas as tintas sem eu perder muito delas, porque eu tentei dar uma revivida em algumas das cores que eu mais tava usando e funcionou. Mas, enfim, ela não tá 100%. Mas, então eu peguei algumas referências ali de flores, porque eu queria desenhar flores, tipo um buquês, assim, e tal. E enquanto me edificava com a fofoca da Larissa Manoela. Ai, gente, acontece. Mas, o que que eu fiz? Primeiro, eu vi aquele vaso de flor ali, o segundo que tem ali na imagem do Pinterest. E vi mais ou menos como é que tava a composição dele ali. E só fiz, o esboço ele nem tem muito detalhe. Mas eu vi quais eram na composição, quais os elementos maiores, quais os menores, mais ou menos onde eu ia posicionar. E eu fui fazendo meio que no feeling, sabe? Porque esse vlog, eu vou falar muito disso, sabe? Tipo, que eu me inspiro muito em outras pessoas que fazem vlog também e tals. E eu vejo a Liz Ellickson, que ela é uma ilustradora e tals, que tem canal no YouTube, Patreon e coisa. E ela faz as coisas muito instintivamente, eu sinto, sabe? E às vezes parece que eu tenho que ter muito... Eu não sou muito instintiva. Parece que eu tenho que fazer pelo menos um pouquinho de rascunho pra poder depois pintar, sabe? E isso, eu não sei até que ponto que isso é bom ou se é ruim e tals. Mas eu tô tentando dar uma experimentada mais em nessas formas de... guache, aquarela. Eu quero comprar minhas acrílicas pra poder fazer meus quadros, que eu fiz uns vlogs atrás, assim. Esse ano ainda fiz o vlog, que eu tenho o projeto já, o que eu fiz no primeiro digital, mas eu quero passar ele pra tela pra, sei lá, vender ou mandar comigo, não sei o que eu vou fazer ainda. Mas estamos nesse caminho ainda, de tipo, nos se encontrar, nos, né, eu no caso, eu vou me reencontrar na arte tradicional, que é uma coisa que eu acho divertido de fazer, mas eu acho que eu uso mais como hobby do que como trabalho mesmo, sabe? Aí eu tentei botar esse fundo azul aí, que eu queria que ele fosse um pouco mais escuro, mas aí, enfim, azul marinho, que eu acho que combinou as cores até, mas eu achei uma merda no começo. Mas depois eu me acostumei e dei uma arrumada com posca também depois, então não deu tão errado assim, no final das contas, tá? Mas é isso, spoiler do que vem aí na frente. Eu odiei muito. Eu acho que vou jogar pro iPad e arrumar no iPad. Ai, gente, por que é tão difícil? Saco. Sei lá, não deixa secar direito. Deixa eu atualizar vocês das coisas. Primeiramente, a câmera tá toda torta, mas, ó, eu dei umas ajeitadas nisso aqui, mais ou menos, né? E eu botei algumas poscas, então eu tenho dois tons de rosa e um azul e um preto. Aí eu adicionei aqui, mas os laranjas ainda não estão muito legais, então eu vou alterar eles ainda. Mas eu vou deixar aqui, vou pensar o que eu vou fazer. Mas eu tava trabalhando aqui, né? E eu tava pensando... Desculpa, concentrei. Assim, eu assisto muitos vlogs americanos e europeus e agora lá é verão. O que significa que muitas das pessoas que fazem vlogs e coisas, enfim, estão de férias. E eu fico assim... Eu me peguei pensando assim, né? Gente, fazem anos que eu não tenho férias. Assim, a última vez que eu peguei férias, pra ser bem exata com vocês,
Vocês estão ligados à Copa do Mundo? Mas não a Copa do Mundo que teve ano passado. Copa do Mundo lá de 2000 e... A última... Quando teve a Copa do Mundo? Copa do Mundo... Rússia. 2018. 2018 foi o último ano que eu peguei férias. E eu peguei só 15 dias. E eu não sei pra que existe essa palhaçada de tu só conseguir pegar 15 dias. Porque eles te obrigavam a pegar os 15 dias coletivo. E todo mundo pegava no verão, então, tipo assim, era tudo lotado. Eu não gosto de pegar férias no verão, porque exatamente por causa disso. Porque é tudo lotado. Porque todo mundo vai querer ir pras praias. Aí tu fica, tipo, tá bom, não consigo ir pra praia porque tá lotado. E eu, particularmente, não sou uma pessoa que gosto muito de muvuca. Aí, me ferrei muito nessa, né? Gente, eu peguei 15 dias e era inverno. E era a Copa do Mundo. Assisti todos os jogos da Copa do Mundo. Foi incrível. Aí eu me peguei, fiquei me pensando assim, né? Tipo, nossa, não tenho... Mas eu não tenho muito férias. Depois, tipo assim, ah, depois eu virei freelancer e tal. Tipo, aí sim que eu não tive férias esse ano. Gente, janeiro, fevereiro, eu parei de existir. Eu não existia mais, assim, né? Porque em fevereiro eu comecei nesse tipo de trampo mais fixo. Então, assim, pode ser que quando, né, seja verão e eu estiver no trampo fixo, eu esteja mais tranquilo em parar um pouquinho e pegar umas férias um tempinho ali, né? Tipo, no verão, pra fazer nada. Mesmo que eu não goste muito de pegar as filas e coisas, mas não tem muito pra onde escapar, né? Esse é o grande problema. Não tem o que fazer. Todo mundo vai estar na praia e eu também quero ir na praia. Eu vou ter que aceitar que tem fila e é calor. É só uma reflexão enquanto eu estava aqui trabalhando, que eu fiquei um pouco chateada com essa reflexão. Mas... acontece. Tá tudo bem. Temperatura do extremo quente para o extremo frio a cada 2 dias durante 2 semanas ia me deixar doente, né? Pois é, aconteceu, infelizmente. Que saco, sério, que saco. Não decide como é que vai querer ficar e agora eu tô me sentindo super mal. E pior que eu tenho aula para dar hoje e, tipo, eu vou ter que ver se eu vou melhorar. Tem uma tese bem difícil para fazer hoje, para enviar. Eu tinha que aspirar a casa, eu não consigo nem ter força pra isso. Ai, meu Deus. Que ódio. Que ódio. Mas assim, vai dar tudo certo. Eu vou tentar tomar remédio pra gripe já, que eu acho que é uma gripezinha. Ontem minha garganta já tava um pouco... Sabe que eu também mudou? Mas hoje eu acordei de novo assim, só que um pouco pior, então... Complicado, né? Complicado. Cara, eu joguei morrer. Eu queria muito ela, mas eu quero muito esse divo aqui só porque ele é novo. Então, vamos orar 10 vezes. E, de novo, né? Mais um vlog que eu fiz isso aqui. Mas tá. Vamos lá. Eu acho que não vai vir nada, né? Uau! Eu nunca tive o Ben... Ah, não. Vai tomar no cu, moral. Ah, mano. Sério. Esse jogo me odeia.
estou muito hoje. Já estou sendo super produtiva, já fiz várias coisas, já resolvi coisa para outras pessoas também, mas estamos aí. Hoje eu tenho bastante trabalho que eu não posso mostrar pra vocês, então tipo, é meio chato que eu não posso gravar e tal. Mas hoje à noite a gente vai fazer uma noite dos jogos, tipo assim, cada um na sua casa, porque jogos online, né, aquela coisa. Mas, enfim, sextou assim a gente gosta também, tá? Também é um sextou digno. Então, daqui a pouco eu vou passar no mercado, comprar uns drinks, umas coisinhas, né? Porque é sexta-feira, então tá liberado fazer uma coisa mais diferente. Inclusive, hoje eu ia gravar pra membros, mas realmente não vai dar tempo. Mas, em compensação, eu já fiz o script de um próximo vídeo que é pra sair no canal. Que ele é diferente de tudo que eu já fiz, eu acho. E ele é bem explicativo e bem diferente, meio dinâmico, assim, sabe? Pelo menos essa é a minha intenção com ele. Então, eu tô muito empolgada pra fazer esse vídeo, mas eu acho que eu vou fazer durante o final de semana. Porque daí eu vou ter um pouco mais de tempo, então fazer com calma e tal. Mas enfim, é isso que eu tenho pra dizer pra vocês agora. E tá acabando a bateria, então, bisu. Ó, Rita aqui. Tá espinha de criança, mas é mais concentrado, por exemplo. O trombo que a gata fazia? Potinho? Não lembro. É bom que eu... Seguinte, hoje eu e o Fábio a gente vai comemorar os nossos 3 anos de namoro, que ele acha que a gente tá comemorando de errado todos esses anos, mas é isso. Hoje temos comemorações. Então, tenho opções de looks. Eu pensei em usar ele. É um vestidinho rosa. Mas ele é, tipo, super mais arrumado do que as outras opções, assim. Aí botar ele, que fica com um decote também bonito. E talvez, pra ficar um pouco mais casual, um all-star ou um couture, alguma coisa assim, pra dar aquela desconstruída, né? Aí, a outra opção é esse vestido que é preto. Mas assim, eu só tô usando preto, então eu queria trazer um pouco mais de romance, assim, um negócio mais fofo, talvez. Não sei, mas esse aqui, ele me deixa confortável porque ele não é tão apertadinho, sabe? Ele é bem soltinho e tal. Então eu gosto bastante dele pra esse tipo de date coisa. E aí, a última opção, né, Rita? Tem uma opção diferente. É o mais desconstruído, né? Tem esse shorts aqui, mas ele tá todo amassado, né? Mas eu tenho shorts branco, que dá pra botar com top. E a camisa, assim. E aí a camisa fica deixar aberta e tal. Mas acho que esse aqui é mais de dia, né? Acho que eu vou levar pra amanhã. Vou ficar bonita, então. Hello, tudo bom? Olha só. Já botei meu look. Ai, não dá pra ver assim, né? Mas enfim, deixa eu... Ó. Assim. E um Aristari. Aí eu vou lá comer agora um monte, beber. E ficar bem feliz. É isso. Partiu.
Oi, gente. Queria fazer um outro diferente com vocês. Esse foi o vlog dessa semana. Muito obrigada por assistirem até aqui. Fica aqui o convite pra quem quiser ser membro do canal pra poder me ajudar também e me incentivar a fazer novos vídeos e tudo mais. Tento fazer conteúdo todas as semanas também, exclusivo pra membros, então fica aqui o convite e é isso. Espero que tenha, não sei, sido inspirador de alguma forma pra vocês. E os comentários estão abertos ali embaixo sempre, pra quem chegou até o final aqui. Comenta um galinho ali nos comentários, que eu gosto de fazer essa dinâmica. Eu nunca mais tinha feito, mas a gente pode fazer dinâmica nesse vídeo. Então, galinhos no comentário e beijo. Agora eu vou dar uma dormida, porque eu mereço.